Talvez. Talvez fosse por causa disso. Dessa treta edipiana, mãe e filho. Talvez. Tens o isqueiro. Obrigado. Talvez fosse por causa disso que ela vivia comigo. Ela era linda. Era muito. Quando acordava, quando dormia. De modo. Como comia. O cabelo. Ficava na almofada. A luz da manhã, quando acordava. Testava-se fotografia, andava sempre com a máquina atrás dela, para todo lado. Enfiava-se em filas de gente do autocarro, nos cafés, em todo lado. Parava as pessoas, perguntava-lhes o nome e pedia se podia tirar fotografia. E encheu a casa com os rostos daquela malta toda. Encheu, colecionava-os como se fosse família. Todos, sabia o nome de toda a gente. Um dia perguntei-lhe, só para testar, como é que se chama a velha com a pala no olho? Como é que se chama o rapaz albino? E ela sabia. Semanas mais tarde, só para testar. Perguntei outra vez, como é que se chama o mongoloide? Como é que se chamam os sósias de gente famosa? Batia tudo certo, colecionava aquela malta como se fosse a mesma família dela, estás a ver? Passava horas em frente ao espelho. Minha roupa, tirava, fazia poses, caretas, ria, chorava, chamava-me. Eu não estou a amassar, pois não? Estou? Não? Falo sempre da mesma coisa. Não tenho ordenado os meus dizeres. Podia numerar e catalogar, mas no caso de casa, às vezes não tenho a vontade disso. Às vezes sinto uma fúria profunda, portanto, contida, de numerar e catalogar, mas depois chego à conclusão que não é fundamental. Como digo sempre a mesma coisa, as mesmas coisas, não é fundamental. Aliás, no meu caso é irrelevante, porque agora eu já aceito. É cíclico o meu pensar. Chamar-lhe pensar. O perigo estatístico há nisso. Por exemplo, agora, às vezes, há momentos em que eu não sei se estou no sótão ou se estou na cave. Há umas escadas, sobem, descem, mas sinto como, sei, qualquer coisa, tipo, sei, tipo... Até pode ser verdade que eu esteja no sótão, até pode ser verdade, mas sinto como... Faz uma claustrofobia. Depois, mais aquelas tretas psicológicas. Depois paro. Simplesmente paro. Pelo tratamento estatístico, sei que perco longos minutos a limpar os dedos negros da tinta, talvez. Depois preocupo-me com as conclusões. Sei que perco longos minutos a passar a mão no cabelo, os dedos negros, o cabelo sujo. Excitar a gordura. Perco longos minutos em passear o vidro da janela do sótão. A noite escrita a neon na lufa-lufa. Horas. Pegarem livros, a mudá-los, às vezes sem ler, só pegar uns livros daqui para ali, mudá-los de sítio, para colar. Um sofá comprido ao longo do sótão. Uma mesa ao lado da janela, uma televisão. Não, uma televisão, Zeca. Em cima de uma caixa. Quando ela subia, já vinha perturbada. Subia as escadas, sentava-se no sofá, ligava a televisão. Calava-se. É-me caro falar-te isto. Mas tenta perceber. Tenta fazer perceber, porque pá, o que se passa aqui dentro não é bom. O que se passa aqui dentro não é normal, não é. Não sei que se agora seja normal, normalíssimo as pessoas andarem. Não é normal as pessoas andarem a... Eu só quero que ela deixe de me enviar aquelas fotografias que me manda dia sim, dia não. Parte-me o coração em três. Olha-me para isto. Como é que tu ficavas se a tua mulher o andasse a dar aí? E te mandasse as fotografias. Olha para isto.
Arrasa qualquer um. Qualquer dia, se apanha um sacaninha do cupido, mando-lhe pedras. Comprei o 38 ali perto da praça, naquela casa das grades. Caro. Não olhei as despesas. Estacionei o carro. Parte de estacionamento. Fiquei dentro do carro, vi o rádio, ver as notícias, agora os compromissos publicitários, aquelas merdas. E agora eu. Saio do carro, 38 na mão, carregadinho de balas, limpinho, a brilhar na noite. Tempo de assassinos. Velho crime passional, cuspir corações, cuspir olhos inteiros. Caminhar pelo parque de estacionamento, devagar. Até à porta do quarto. Quarto, 3A. 3A. E viro-me. Viro-me para o parque de estacionamento, fico de costas para a porta. Parece o gajo. Bem, camisola interior, figo de ouro, mesmo uma cruz enorme, paneleiro. Olha para mim, de costas, mano. Sabe o que é que se olha para ela? De repente eu viro-me para o gajo. Espeto-lhe semelhante a balásio naqueles cornos do paneleiro que ela tira-se para trás, escorrega no tapete, não sei, fica logo morto. A cruz enfiada na boca. Sangue no ar, tipo confetes, ela desata aos berros, começa a correr para a máquina fotográfica, agarra, já não sei se ela dispara primeiro, sei que quando o flat explode, já está o sangue dela espalhado na parede. Tive-lhe arrancar... E partir os dedos para arrancar a máquina fotográfica. Tens cigarros?